E o prefeito Cícero Lucena segue em diálogo com partidos da base governista para conquistar o apoio em busca da reeleição em João Pessoa. Cícero revelou que aguarda a participação do PT na lista de partidos aliados. Temos conversado com todos os partidos que eventualmente possam nos apoiar, principalmente da base do governador João Azevedo, que é o maior aliado que nós temos nesse projeto de preparar João Pessoa para o futuro. Então, não seria nada anormal se porventura o PT também viesse nos apoiar, até porque dentro da federação deles tem dois partidos que já se posicionaram de uma forma muito clara que preferem continuarmos unidos nesse projeto de uma João Pessoa melhor.